Essa é uma pergunta difícil, porque o ano que vem eu faço 50 anos de espeleologia. Por exemplo, uma delas, sem dúvida, é a famosa Operação Tatus, né? A Operação Tatus 1, e depois eu participei da Tatus 2 também, né? E então, de permanência em caverna. Essa experiência eu acho que foi uma das coisas mais legais que eu tive em caverna. Lembrando, talvez tenha um detalhe na casa da Tatus 2, que a gente às vezes comenta menos, né? Lá no sertão da Bahia, duas coisas muito interessantes assim que eu me lembro. Primeiro, assim, bom, parênteses, né? Eu e o amigo João Aliev fizemos aí o primeiro livro de cavernas, cavernas brasileiras, ainda na década do comecinho da década de 80. Aí, mas depois eu fiz o outro livro grande, aí realmente muito mais profundo, etc., que é o Cavernas, o Fascinante Brasil Subterrâneo. E eu estava correndo para fazer isso terminar em 1987. Mas aí foi quando justamente não consegui terminar antes de ir para Tatus 2, lá na Gruta do Padre, no sertão da Bahia, com vários grupos, etc. Então eu montei um escritório dentro. Lá nós tínhamos um acampamento muito chique, estruturado, com piso, etc. E aí eu levei todo o material, montei um escritório e eu terminei de escrever o livro lá dentro. E então foi muito inspirador, assim. Inclusive quando se fala da apresentação do livro, fala disso. E outra coisa que chamou muita atenção, assim, era porque é um lugar muito longe, né? Santana, quase 900 quilômetros de qualquer outra capital, né? Aí quando nós saímos da gruta, né? Então aquela entrada, uma entrada muito bonita, grande, e a gente começou a sair, todo mundo emocionado, depois de 17 ciclos para nós e 21 dias de verdade, tinha uma multidão na boca da caverna. E essa multidão, gente da região inteira, e tava o bispo que veio de Salvador, tinha deputado, tinha prefeitos, tinha população mesmo, de moradores da região, muita gente, e Bahia é uma festa sempre, né? Eles tinham montado um monte de barraquinha, tinha uma pequena vila ali nesses 21 dias, que vendia coisas, etc. E foi muito legal. E a gente saiu, e aí todo mundo batendo palma. Foi realmente um desses momentos emocionantes, assim, de que parecia astronauta chegando da Lua, né? Bom, uma história minha em caverna, que eu acho que é uma das que mais marcou na minha vida toda, né? Foi bem no início ali, ainda adolescente, quando fomos para a Gruta dos Ecos, né? Éramos quatro amigos, né? E fomos para essa caverna e a gente entrou na caverna, era algo assim, no final da tarde, né? E aí ficamos dentro da caverna horas e horas, né? E andamos ela toda, fomos até o lago. Então a gente ficou assim uma parte da noite dentro da caverna em pleno êxtase, né? E aí já todo mundo cansado, exausto, tinha feito um lanchezinho muito simples dentro da caverna. Saímos pela saída da Dolina, né? E é uma subida bem íngreme e a gente já cansado, isso foi deixando a gente mais cansado ainda, né? Mas à medida que a gente ia subindo, que a gente ia vendo o vento, o ar do lado de fora, né, que foi chegando as folhas e tudo mais, que a gente chegou fora da caverna, que a gente respirou, tirou os capacetes e isso foi uma sensação tão maravilhosa assim, que isso a gente só conseguia celebrar e dizer o quanto que era legal estar naquele lugar, ter passado aquela noite dentro da caverna. E aí, depois que a gente está ali naquela euforia, todos muito felizes, né? E paramos para pensar assim: eita, para que lado está o carro, né? Que a gente tinha deixado, né? Mas aí logo identificamos a trilha, começamos a andar nessa trilha, que graças a Deus, inclusive, não estava indo para o lado correto, quando o sol começou a nascer, né? Então isso assim complementou de tal forma que a gente não conseguiu andar, simplesmente sentar e ficar ali horas contemplando e sentindo aquele êxtase. Isso realmente marcou minha vida e nunca esqueci. E acho que até hoje, quando eu entro numa caverna e tal, quando eu saio, né, eu
procuro sentir essa sensação desse êxtase, né, de ter ficado horas dentro de uma caverna e sair e sentir todo o ambiente do lado de fora também. Isso foi muito legal. Olha, no começo da espeleologia, a gente ia para a caverna de qualquer jeito. Então, a gente era estudante, não tinha carro, mas tinha que ter uma vontade de ir para a caverna. E em uma dessas cavernas, no município de Governador de Serra Rosado, no Rio Grande do Norte, nós chegamos lá num grupo de 4 pessoas, eu acho que o mais velho tinha 20 anos de idade, e chegamos numa caverna, todos equipados com todos os equipamentos para entrar na caverna, e descobrimos que a caverna era um bordel. E nesse bordel a gente nem sabia lidar direito com a caverna, muito menos com a caverna que tinha prostituta, cafetão e toda a parafernália para receber pessoas não espeleólogos, assim como nós. Por um lado foi bem constrangedor, por outro lado foi super engraçado, porque até hoje nós nos lembramos dessa história. E daí você vê que as cavernas, ela faz parte da cultura das regiões, né? A utilização delas, né? Mas essa foi, pra gente, a viagem mais marcante, né? Em termos de descobertas. É verdade, né? Descobri a caverna bordel. Minha primeira vez.